Ué. A gente já tava aqui mesmo? É, acho que é aqui mesmo, né? Geleira de cristal. Ué, parece que não era aqui que a gente tava, era? Qual castelo, galera? Que castelo? Ô castelo, não sei do que vocês estão falando. Será que é esse castelo aqui que eu estou? E aí, Marcos? Tá, o chamuscado a gente já fez. Esse aqui tá faltando só um talismã. Que eu não sei dar cabeçada, então não posso fazer nada. A última parte do jogo? Nossa! É no próximo mundo. Ah, não. Então vamos continuar aqui de boa. Cabeçada, a gente só precisa de uma coisinha ali, ó, pra... Só precisa de uma coisinha ali pra fazer 100% do mundo. Bora. Olá, Spyro. Deve estar aqui para a festa. Sinto muito, mas foi cancelada porque os Moldaterras idiotas atiçaram o vulcão. Não respondo a respeito de Gemod, galera. Que é sacanagem também, né? Perguntou de Gemod aí, pra mim tá mutado infinitamente. Ó, vou quebrar isso aqui. Ok. Quero aprender a dar cabeçada. Bom, esses bichos aí não dá pra matar, velho. Então... Isso é folgado, hein, velho. Mas que belíssimo filho de uma boa mãe. Ah, esses daí é tipo os ladrõezinhos lá do primeiro. Que... Caralho, que bicho... Como que eu vou subir ali, mano? Não faço ideia. Acho que ainda não dá, né? Depois eu te pego, vagabundo.
Beleza, agora vamos voltar lá. Beleza. Boa tarde, Andrezão. E aí, mano? Tudo bem? Ok. Concluo o planeio longo. Deixa eu ver onde é que é isso, ó. Bom, deixa aqui. Show. Pão com mortadela dos deuses? Amanhã sai vídeo novo lá, mano. Vídeo novo 100%. Vamos lá. Tem esse game pra PC? Ayrton, eu acho que tem, mano. Eu acho que tem. Não tenho certeza, não. Ok. Aqui embaixo também tem uns tesourinhos que eu não vou deixar passar batido, que eu não sou trouxa. Na verdade sou, né, mas... Ok, vamos lá. Como assim, velho? Vai, trouxa. E aí, mano? Tu não fala nada, não? Boa. Ah, os bichinhos me ajudam, mano. Isso faz todo sentido. Tem nada aqui. Tem nada aqui, então vamos subir, né? Ah, me ensina a cabeçada, vai, ô vagabundo. Veja só se não é meu melhor cliente. O elevador na próxima sala pode te levar até o vulcão. Pode usar o elevador de forma ilimitada por uma taxa única. É o governo. É um prazer fazer negócios com você. O governo é foda. Simplesmente entre no elevador e ele vai te levar lá pra baixo. Tá lá. Ok.
Puta que me pariu. Meu amigo Taekwondo. Que droga que eu tô fazendo, velho? Onde eu tenho que subir? Deixa eu ver. Aqui não é. Eu vim dali. Não tá, tem que subir aqui mesmo, tá certo. Para o vulcão, Spyro. As coisas estavam ficando quentes demais por aqui. A propósito, aqui está um talismã que eu estava guardando para a festa. Acho que você merece mais. Talismã. Manda. Mano. Nossa, que fiasco que foi minha tentativa. Ei, Spyro, chegou na hora da festa. Bem, teria chegado se os horríveis monstros de lava não tivessem roubado nossos chapéus. Ai, não é a mesma coisa sem chapéus de festa. Acho que isso aqui é o troféu, hein, galera. Não, não quero perder vida. Que saco, velho. Fala sério. Cadê o bagulho de subir? Ah. Como é que eu vou atirar neles, mano? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Como é que eu vou atirar neles? Será que eu tenho que pegar a bolinha e atirar? É isso? Ah, eu tenho que pegar a bolinha e atirar. Agora faz sentido. Errei. Não, agora faz sentido. Agora eu entendi. Agora eu saquei. Eu ganho pontos quando eu acerto alguém? Eu não ganho merda nenhuma. Ah, dura bastante ainda, mano, o bagulho. Saquei, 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 saquei.
Beleza, vamos ali de novo então. Ah, peraí, eu posso tentar várias vezes? É isso mesmo? Ah, eu posso tentar várias vezes? Porra, mas são 12 tudo isso. Cadê outro? Obrigado, Spyro. Você salvou a festa. Tome, isto se misturou com as bolinhas de queijo e eu quase lá. Derrote todas as dragãs durante um super voo. Não toque na lava. É. Acho que era isso aqui, né? Acho que eu peguei tudo, mano. Acho que aqui eu peguei tudo. Ok. Vamos retornar agora. Tá. Qual local a gente não foi ainda que está faltando? Qual local, galera? Qual local, galera? Ali a gente já pulou.
Pronto, vai te lascar pra lá. Ali onde tinha os... Ali onde tinha os Dimas. O que, o seu filho da... Ai... Deixa o saco pra lá. Ah, galera, é lá mesmo onde a gente tava então, velho. Por aqui não é. E aí, Gabriel? Peraí. E agora, mano? Não é por aqui, mano. Onde será que é agora? Pra cima não é. E aí, galera, alguém tem alguma ideia? Vai ter Blair Witch sim, mano. Inclusive já já. Já tá instalado aqui. Bom. Cara, como é que pode, velho? Eu não tenho falta um monte de coisa e eu não tô achando o caminho. Ah, dá pra entrar aqui. Vai, Alex, já já vai rolar o Blair Witch, cara. Eu não joguei não. Estão falando que é fraquinho, né? Que é curtinho, mas a gente vai jogar sim. Sem dúvida. Vocês também nem pra falar, hein, chatzão, que dá pra entrar aqui. Oh. Tá, agora eu entendi, agora eu saquei. Ó pra trás, Spyro. Aham! Ih, rapaz, caí no gelo aqui.
Beleza, todas as moedas. Falta só os dois talismãs, que tá com esse cara aqui. Olá, Spyro. Olha que legal esta caverna que achei. Vamos fazer um joguinho. De vez em quando, um pedaço desta pipoca de cristal salta do chão. O primeiro a pegar 10 delas vence. Estou pronto, é só... Como assim, velho? Mas não tô entendendo. Peguei. Peraí, ferrado? Roube uma pipoca do cristal caçador. Não! Filho da mãe. Filho da... Ganhei. Certo, você venceu. Tome um orbe. Boa. Cuidado com as palavras aí no chat, Tomás. Aqui é foda, aqui não Vou pode, te dar mano. Outro orbe se conseguir me derrotar de novo. Vamos subir para 15 desta vez. Vamos. Estou pronto. Ai, não posso perder, mano. Filho da mãe! Mas que safado, velho. Aí não, aí o jogo roubou. Nossa, aí o jogo roubou, mano. Perdi, velho. Nossa, aí não pode entregar a caneca, velho. Você... Vamos. Da onde ele tá pegando tantos? Agora tu perde. Perdeu. Perdeu. Você é muito bom. Vou ter que inventar jogos mais difíceis. Por enquanto, tome este orbe. Acho que você merece.
Acho não, mereço, ganhei, porra. Mas assim, acho. GG, 100% aqui, né? Ótimo. Puta, mano, por causa da cabeçada eu não vou conseguir fazer essa merda, cara. Isso é sacanagem. Isso aí é sacanagem, sacatelha. Cara, na real, não precisa nem eu ir lá no bagulho, né? Mas eu gosto disso só pra ter certeza das coisas. Era só dar uma viagem rápida aqui e já era, mas vamos lá. Não vou mais. Foda-se. Ai, ai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. International Superstar Soccer. Ô, Choco. Ok. Eu também tô fazendo tudo ao contrário, né? Mas tudo bem. É porque era pra eu vir fazer essa parte aqui, provavelmente, quando eu terminar os outros mundos, né? Mas não tem problema, vou fazer tudo, vou deixar só um bagulho e aí a gente vai embora. Era pra ter 3 100% aí já, mano. Vamos lá. Mas não sou forte o bastante. Se investir no arbusto ou queimá-lo, um dos deliciosos frutos... Ok. Tira o escudo. Ô, cacerola.
Mas vamos com calma aqui, né? Que tem muita coisa pra pegar ainda. Tipo você, você, você e você. E também vocês aí. Essa água aqui a gente não pode nadar, não. Eu acho que não é isso não, mas vamos tentar. Ó, quase, hein. Acho que se a gente sair um pouquinho depois, eu acho que dá, hein. Que loucura. Puta merda. Pá. É, não vai dar não, mano. Acho que é só por lá de cima mesmo. Ou daqui, né? Oh, feed Kenga. Pera aí, meu garo. Tá, a gente veio dali, né? Ok. Ah, mano, eu não aguento. Eu vou ter que tentar, velho. Ai, aqui dá. Aqui dá, aqui dá, aqui dá, aqui dá, aqui dá. Quase foi, hein? Achou que era grama? Opa! Spyro, meus irmãos foram presos em rocha sólida. Acho que você vai ter que aprender algum tipo de cabeçada pra poder nos ajudar. Mais um de cabeçada que eu não vou conseguir, incrível. Mas eu gosto, sabe, da ideia. Tipo assim, não fica um joguinho tão simples. Sabe? Não fica um joguinho tão... É. Tipo assim, você tem que ir lá, aprender a habilidade, depois voltar. Eu acho isso legal. Ok, vamos lá.
Ok. Ali diferenciado, vocês viram? Eu acho que é pra isso que serve o ovo. Vamos ver. Primeira cabeçada, você ajudará a Elora. Parece ser na flor... Ué, não. Sério? Falaram pra mim que é no último castelo que eu aprendo a cabeçada, mano. Floresta, a floresta de verão é lá no início. Faz muito sentido, não. Spyro, três ladrões roubaram nossas lâmpadas mágicas de latão. Pegue as lâmpadas antes que ele as leve do Oz suspeito. Ah, eles aí, retornaram. Ah, agora eles estão em três locais diferentes, tá? Essa merda aqui. Bom, o bagulho agora tá... Que é isso? Que é isso? Ah, eu ganhei imunidade. Incrível. Tem mais algum? Fala sério, mano. Ah, você tá de brincadeira comigo, esse bicho, mano. Nossa merda. Oh, não acaba mais não, essa droga. Lá no início agora. Falta um safado ainda, né? Um ladrão. Cadê? Que filho da... Obrigado por trazer de volta as três lâmpadas mágicas. Dá meu talismã aí.
Orbe, sei lá. Entendi, galera. Então se decidam. É no começo ou é no final? É... Tá. Bom, agora a gente tem que voltar lá pro início, que eu não lembro onde é. Aqui não é. Aqui é pra cá. Acho que a gente vai ter que subir, não? Tá falando que tá pra lá. Tá, onde é que tá agora? Ué. Deve de ter algum fogo pra acender, mano. Alguma coisa. Algum foguete. Pega a cabeçada no final. Entendi. Entendi. Bom. Deve ter alguma área aqui que eu não fui ainda, mano. Ah, no caso eu já sei. Eu acho que já sei, vamos ver se é. Acho que não é, não. Ah lá, ó, tá vendo lá? Ou é aquela área essa daqui? Ah não, não é não, esquece, esquece, é essa área aqui. Tô completamente louco. Cara, falta um talismã aqui, mano. Será, mano, que é mergulhando? Acho bem difícil que seja. Deixa eu só voltar aqui pro início. Se não for aqui, a gente faz isso aí. O início já é aqui, né? Doideira, hein? Hum.
Cara, isso aqui tem que servir pra mais alguma coisa, mano. Não dá pra mergulhar. Olha, galera, pode ser que seja uma parada... Vamos ver. É, o ovo. Exatamente o ovo. Exatamente, Gabriel. Antônio. É, pode ser o ovo. Será que eu tenho que pegar o ovo aqui, ó? Quer ver? Será que eu tenho que pegar esse ovo e levar lá pra cima e aí ele vai ficar gordo e vai descer a plataforma inteira, mano? Será que é isso? Cadê? Ah, o ovo tá ali, ó. Acho que eu tenho que pegar esse ovo. Beleza. Daí vamos levar esse ovo até aqui e jogar aqui. Não. Não é isso. Mano, é aqui embaixo mesmo, velho. Só pode ser aqui embaixo, cara. Não faz sentido, mano. Eu acho que aqui GG, galera. Acho que aqui deu, velho. Não tem como mais fazer nada. Pô, que merda, hein, velho. Tudo precisa da cabeçada, velho. Esse é o problema de fazer o jogo ao contrário, né, mano? Porra, velho. Vamos fazer um troféuzinho aqui, então? E aí a gente deixa pro outro vídeo e vamos partir pro Bucha de Bear. Bucha de Bear. Vamos jogar Bucha de Bear? Aí sim, Doglão. Tá, ó. Cadê?
Ok. Chamuscado. Olha essa maldade aqui, ó. É, rapaz. Que maldade, hein, senhor? Que maldade, senhor. Que maldade, que maldade. Que maldade, senhor. Nausa. Olha lá o orbe lá piscando, ó. Eu tenho que chegar lá. Se eu não chegar, vai ser bem triste. E agora como é que eu volto? E agora é dead, pelo jeito, né? Ou eu vou ter fadinha pra me levar? Não, fadinha o cacete, eu morro. Mas tudo bem. Peguei o troféu, peguei o outro orbe. Aí sim. Aí é só alegria, meu parça. Planeio longo. Ainda tem outro perdido por aqui, mano. Eu preciso encontrá-lo. É isso aí. Galera, vamos fazer o seguinte. Paradinha técnica. Pegamos bagulho pra comer e eu já volto então com a bucha de bear. Beleza? Fiquem atentos aí que já vai chegar a notificação. Vou deixar tudo apagado pra gente jogar a bucha de bear. Tá bom? Já voltamos aí. Beijo, beijo. É nóis.